O ministro da Defesa de Israel, Yoav Galante, enalteceu neste domingo os resultados alcançados até o momento pelas tropas israelenses na incursão terrestre no sul do Líbano, que, segundo ele, está permitindo que destruam um grupo xiita Hezbollah e suas capacidades militares. Galante comentou que os membros do grupo libanês capturados pelas forças israelenses têm compartilhado mais informações e estão aterrorizados com a possibilidade De o grupo estar entrando em colapso. Desde que Israel lançou sua invasão do sul do Líbano, na madrugada de 1 de outubro, pelo menos 24 militares israelenses foram mortos em ataques na fronteira. No último dia, as forças israelenses atacaram mais de 100 alvos militares chiitas, incluindo edifícios militares capturados e um depósito de armas que eram usados pelo Hezbollah, segundo informaram as forças de defesa de Israel. Em um ano de hostilidade, entre Israel e Hezbollah, mais de 2.400 pessoas morreram somente no território libanês, a maioria no último mês, e mais de 1,2 milhão foram forçadas a fugir de suas casas para escapar da violência, causando uma crise humanitária no país mediterrâneo.